cá, vai. Vera, vem aqui. Dá para ver se alguém viu o nosso olho. Antigamente eram mais. Cada um deles vem num plástico. É como está aí. É, okay. Vem tudo assim. Tá bom, tá as bom. Caixas todas com isso assim, está bem? Pode ser sozinho aqui depois. Pode ser sozinho em cima, não há problema. Já mexeu. Mas ele agora com isto descurado também não vai. Vamos a ver.
que aliás há uma história que nos contaram ontem de uma senhora que ficou aqui em cima deste posto que já existia a gritar toda a noite, não é? E que ela começou por estar a tentar subir com um lençol ali, não foi? Ou se quiserem cá voltar mais tarde também, nós estamos aqui até às 10 da noite. Isto e fica lá com a fotografia da pessoa para juntar memórias sobre o rio. Eu, e achámos que o lavador, como está vazio... Eu conheci dois lavadores, mais mulheres. E ela vão-me lá para casa porque eu mandava o dinheiro todo, porque é claro, ela tinha seis filhos. O que vai escorrendo, todas as sereias do mundo. Deu duas voltas, levantou aquela cabeça. Ora, era ela, abriu aquela boca todo urgente. Aqueles olhos e o homem prostrado. Sempre vieste. Não me acredito que estou a perguntar isto. Como é guia? E ela abriu a boca e disse: ainda bem que confiaste. Agora vem comigo. Não sei porque há, mas com que maneiro. Pegou no homem, levou-o ali por uns caminhos. O homem nesse dia voltou para casa com uma pescaria que dava peixe para tudo, olha, tudo quanto fosse gente ali à volta, ele pescou tanto, como nunca na vida que ele tinha pescado. Ela despediu-se dele e disse-lhe: quando precisares outra vez, à mesma hora aqui estarei. Tu chama por mim, as águas já estão para sair.